Salve, salve, galera do canal Clayton aqui. E você quer saber como é que a gente fez os efeitos sonoros? Pois é, até os efeitos sonoros aqui do canal Sertão Animation Studio, alguns, né? Não todos, porque realmente tem efeito sonoro que não dá para criar, tem que pegar de fato na internet. Mas essa aí dos passarinhos, do pássaro batendo asa, é uma dica de ouro para você, certo? Não só para o passarinho batendo asa, mas qualquer ave ou ser que tenha asa você pode usar. E você vai precisar de uma fita dessa aqui e uma folha de papel. E é muito fácil, você fecha as abas aqui, ó, como eu fiz, certo? E aqui você manda brasa, ó. Pronto, esse é o som das asas batendo. Lógico, vai ter um tratamento do som e tal. Mas é praticamente com isso aqui, ó. Certo? Dica dada, se inscreva no canal, deixe um comentário e um like aí, viu? Então, aprendam, tudo que a gente faz é autoral, ok? Valeu!